Nós estamos aqui na cidade de Limeira, São Paulo, na horta do seu Ailton. Ele é o responsável aqui. E nós vamos fazer um trabalho com ele para saber como iniciou essa horta aqui. Ele vai contar para a gente como que é, como funciona o trabalho dele aqui. Bom dia, senhor Ailton. Bom dia. Seu Ailton, como foi que começou o trabalho do senhor aqui? O meu trabalho começou em 2013. Sim. Com um projeto comunitário, onde eu iniciei esse trabalho, fazendo um trabalho com as crianças da escola João Evangelista do Jardim Simonetti. Sim. E vem pessoas ajudar o senhor? Como que é que funciona? Então, a gente até tem convite, né, para as pessoas virem. Então, de vez em quando, vem algumas pessoas me auxiliar aqui, ajudar a limpar, ajudar a plantar. Tá? Sim. E o senhor tem ajuda financeira de alguém ou é... como que é? Não. Não? Não. É o prazer de trabalhar, né? E sim, a contribuição de pessoas que vêm buscar algumas ervas medicinais, alguma verdura, e eles fazem alguma doação. Sim, entendi. O senhor mostra pra gente o que tem aí na horta? Aí, senhor, bom dia, meu nome é Cícero. Bom dia. Aí, se o senhor tiver, por exemplo, uma erva medicinal, o senhor fala pra nós, fazendo um favor. Sim. Porque, por incrível que pareça, tem muitas pessoas que, por exemplo, não conhecem alecrim. Sim. Mesmo estando no século XXI, a pessoa não sabe o que é um alecrim. Que é um alecrim? Aí o senhor fala, o alecrim serve pra isso, sim, pra isso. Para que a pessoa tenha noção, daquilo que ele vai fazer no organismo, entendeu? Então eu vou, dentro do meu conhecimento, vou mostrar para vocês esse canteiro aqui. Certo. No sul é conhecido por hortelã branco, uhum, mas é a menta. Então, essa aqui então é a menta. Essa é a menta, é muito saudável para você bater com suco, laranja, abacaxi. E não deixa de ser medicinal, porque é uma coisa natural. Certo. Né? E aqui esse outro canteiro é o hortelã. Hortelã-pimenta, mas a gente fala hortelã-pimenta por causa que as folhinhas pequenas. Esse daqui. É apropriado para suco e também é medicinal. Esse aqui é o mentrasto? Esse daí é arnica. Arnica, eu confundo o arnica com o mentrasto. É, o arnica. E esse aqui é erva Santa Maria. Ah, sim. Ou mastruz, né? Ou mastruz. Esse aqui, quando nós éramos crianças, não sei Madalena, mas sim, minha mãe pegava ele, senhor Ailton, quando ele estava maior do que está aí. Aí sim, pegava a banana, amassava a banana e pegava só a pontinha dele, amassava na banana pra gente comer, pra soltar a lombriga. Lombriga, nossa. E tirava mesmo, tirava, viu? E a mãe não deixava a gente sair, nós ficava na mira do olho dela. E aquilo que ela tinha que falar, ela falava e nós tínhamos que obedecer. Aí saía. É. E esse aqui é geralmente jogador de futebol? De futebol. Sim, eu uso torção. Né? O arnica, né? Coloca arnica. No álcool, no deixa álcool, curtir pra você fazer. É? Na roça mesmo, sabe, tem uma cachaça que é feita de alambique. E se colocar o arnica nela, é muito melhor do que no álcool. Do que no álcool. Porque o álcool daquela cachaça que está lá, sim, aquela cachaça amarelinha, ele puxa muito mais o produto que está tá na erva. Isso. É muito bacana. Isso, exatamente. E aqui, olha, eu tenho o alecrim. O alecrim. Ah, o alecrim está aí. O alecrim serve para defumar a casa. E com o medicinal, isso é um calmante, né? É bom para você tomar o chazinho para acalmar, bom o coração, você está assim muito emocionado, acelerado. Então, por exemplo, o coração está disparado, você faz um chá dele. Um chá, isso aqui é muito. Ele é calmante. Ele é calmante. Eu lembro, senhor Ailton, que a minha mãe, ela. Dá licença, vou matar uma raminha aqui. Sim, pode. Não sei se funcionava, mas ela acreditava, então ela fazia. Ela falava, ela colocava um raminho assim, e eu não sei se era só o cheiro dele, quando ela estava nervosa, ela fazia isso.
Sim. Acho que o cheiro dele, né, ali perto, por acalmava, perto, né? Você transpirava. É. E eu lembro disso, que meus avós, meus pais faziam isso. Então quer dizer que, se você lembrar agora, a Ruda também, que a Ruda também a gente tinha essa mania de quando tava com algum nervoso assim, um pouco meio agitado, fazia essa mesma coisa aí, eu colocava aqui. Fazia com alecrim. Agora o senhor falou defumar uma casa, eu fiquei curioso. É. Como é que procederia no caso, o senhor sabe? Então, se a rama estiver seca, você vai pôr numa vazia e pôr fogo. Uhum. Então ele vai fumaciar. Aquele cheiro vai lastrar por dentro da casa, fica aquele perfumado. Entendi. E ele verde, você vai ferver em uma vazia e a fumaça. O vapor que vai sair dali. Vapor, defumar, né? Vai defumar a casa. Vai defumar a Agora casa. Isso tem sentido espiritual ou tem sentido, por exemplo, para espantar pernilongo, para tirar mosca, essas coisas? Acho que os dois, né? Os dois, segundo que os nossos antigos pai e avó, antepassado nós, explicavam que era espiritual, entendeu? A casa está carregada. Era para espantar os maus espíritos, entendeu? Querendo ou não, é real, né? É real. Eu acredito também, senhor Ailton, que fazia bem para a respiração também, né? Para ficar um ar mais puro. Mais puro, sim, com certeza. Sim. Com certeza, sim. Fazia então essa... isso nós estamos falando do alecrim. Alecrim. Certo? Nós comentamos do arruda, eu tenho. Arruda tem ali, né? Tem o arruda que nós falamos, né? Só que já tocou nela, já o cheiro já tá vindo aqui. O cheiro é muito, muito perfumado. Diz que ele é uma cagueta, né? Relou nela, ela entrega ouro. Ela entrega ouro. Como nós falamos no hortelã, muita gente fala, principalmente o nortista conhece isso aqui por hortelã gordo. Entendeu? Isso aqui, ó. Pra fazer xarope, pra resfriado. Então, coloca esse hortelã graúdo, que eles falam, hortelã gordo com hortelã pimenta. Pode misturar. Pode misturar o poejo, que eu tenho lá o poejo. Ah, o poejo, nós vamos voltar no poejo que eu não filmei. Então vamos mostrar aqui. Vamos mostrar o poejo. O poejo. A Madalena hoje está matando a vontade, que ela é apaixonada por essas coisas. Essas coisas. Então, assim como eu também. Então sou. Isso aqui é o poejo. Opa! Então esse é o poejo. O poejo, ele faz xarope, então, junto com o hortelã gordo, que o senhor falou. Hortelã pimenta. E o hortelã pimenta ali. Mistura esses três ingredientes. Os três ingredientes e faz um xarope. Com água normal e açúcar? É um banho-maria. Ah, tá. Coloca Pode lá dentro. Pode ser com açúcar, se tiver o mel. Melhor ainda, Melhor ainda. E para criança, chazinho para criança, bebezinho. Sim. Nossa, Era muito usado. Pra... O senhor vê que coisa hoje... O senhor ainda tem o privilégio de ter essa sabedoria que foi passada para o senhor, com certeza, para os teus pais. Sim. Hoje a criança tem uma dor de barriga, farmácia. Hoje a criança tem uma dor de ouvido, farmácia. Hoje a criança está com probleminha, às vezes no estômago, soltando pum, farmácia. Farmácia. E sabendo que aqui, ó, aqui é a farmácia verdadeira. É assim. Natural, né? Natural. Por exemplo, se ela não vir fazer bem... Também não faz não vai fazer mal. Não vai fazer mal. Mas provavelmente ela só vai fazer o bem. E a gente percebe, senhor Ailton, que quem mora na roça, ele se vira com isso daí, ó, e fica perfeito. E não tem sequela. Não seria sequela a palavra certa. Não tem. Não, quando você toma algo que faz mal. Um medicamento, às vezes ele cura. Às vezes ele cura uma dor de cabeça, mas ele prejudica o fígado. O fígado pode resolver um problema e criar outro. Você vai pegar, fazer um medicamento com ele. Se ele não curar a doença, não vai criar outro problema. Então que eu tenho, como eu fui criado. Infelizmente, o senhor foi criado no sistema antigo. Sistema, né? O quebra-pedra. Sim! Quebra-pedra. Usado para. Para. Problemas no rins. Problemas renais. Renais. É? Pedra no rim. Entendeu? Infecção. Eu vou aproveitar agora e dar um exemplo. Eu tenho um amigo, ele estava com dor
forte, forte, forte nos rins. Aí nós conversando com ele, eu falei sobre isso, ele desombou, porque o pessoal hoje moderno, eles têm essa mania de, né? Sim. Fazer uma gracinha. Sim. Eu falei, vai lá e faça, ao invés de você ficar dando risada, você vai lá e faça. Ele fez, ele colocou uma pedra do tamanho, eu cheguei a ver, do tamanho de um caroço de arroz. Que ele ficou assim, barbarizado de ver. Só que demorou umas 4 horas, mais ou menos, depois que ele tomou. Ele tomou mais ou menos meio litro e jogou para fora. Jogou. Então é. Pra provar que funciona. Porque todas os remédios industrializados, ele é extraído das ervas, né? Justo. São extraídos das ervas. É. Então, só que aí vem com mais outras composições. Já são composições químicas que eles colocam. Mas são todos extraídos das ervas. Das ervas. Aqui eu tenho, por exemplo, falando em problema de rim, bexiga, eu tenho aqui a caninha da Índia. Ah, vou conhecer essa agora. Caninha da Índia. Vamos lá. Bom, pessoal, nós estamos aqui, quero deixar para vocês registrar o seguinte. Aí eu estava usando máscara, eu também estava usando, Madalena também estava usando, mas devido a gente ter que falar e a gente querer que vocês ouçam perfeitamente, nós temos a máscara, tá? Mas nós estamos saudáveis, fique tranquilo quanto a isso, tá bom? Cana da Índia. Isso aqui é a caninha da Índia, que é também para infecção de rim, pedra. O senhor sabe como eu conheço isso aqui? Eu conheço isso aí por canela de macaco. Canela de macaco. Canela de macaco. Ele dá uma flor vermelha. É, dá. E essa flor vermelha que mostra. Olha lá. Tá ali, ó. Isso, deixa eu. Isso, é dessa flor aí. É uma flor linda, né? É. Uma flor muito bonita. Aqui ela já deu, já secou. Já tá seco. Exatamente. Então essa aqui faz. Essa eu não sei como é que usa. Eu sei que usa. É o chá. Você pode fazer o chá e colocar na geladeira e vai beber e tomar normalmente como se estivesse tomando água. Que eu tenho conhecimento, vou falar assim, que é da minha esposa em 2012, em um mês de dezembro, que é difícil que os médicos estão de férias, e ela começou com aquela dor cólica, aí consegui arrumar um médico, ia lá tomar um soro, uma injeção, chegava em casa, passava o efeito de novo, voltamos três vezes. É? Certo. Aí a gente não tinha, mas aí lembramos que tinha canela de macaco aqui, a caninha da Índia. É, aí a gente fizemos o chá. Olha, até hoje nunca mais ela sentiu cólica. Que graças a Deus. E a natureza que ele criou. Então a gente tem. Cortada esse ano, acho que devido à pandemia. O ano passado sobrou. Eu tive que cortar e jogar fora as folhas para ela brotar novamente. Esse ano a gente não está vencendo. Não está vencendo. É. Erva doce. Erva doce, né? Erva doce. Esse chá é uma delícia. Erva doce, o funcho. Né? É o mesmo funcho, né? Quando nós estávamos falando probleminha com gases, as criancinhas quando tinha gases. Era um chazinho. Ele faz o mesmo efeito do poejo, né? Do poejo. Então um chazinho disso daqui já resolvia. Imediatamente já resolvia o problema dos bebezinhos, né? Sim. É muito maravilhoso. E eu tenho o bálsamo que vocês. Passar aqui por cima, com cuidado. Acho que esse pé maior aqui. E esse aqui. O bálsamo. Ah, é. Rapaz, esse aí. Ô Madalena, foi desse aqui que você passou ontem pra Andréia? Foi. Bálsamo. Pra que o senhor usa isso aí? Isso aí? Então, pra que usar? É gastrite, problema estomacal e um corte que você faz. Hoje mesmo, o netinho dele cortou o dedo, ele veio buscar aqui. Você pega isso aqui, maceta e coloca em cima. Sabe por quê, Sr. Ailton? Eu sabia que isso aí era usado para problemas estomacais também, né? Sim. Eu faço uso dele. Sim. Mas eu, há muito tempo atrás, eu aprendi que ele serve para passar no seio da mulher quando ela está amamentando, que corta o seio. Sabe? Trinca o seio. Ah. É. E eu tinha e passei para uma amiga minha. Ah. E ela tá usando. É. Cicatrizante, né? Então. É para o mamilo, né, Bela? É, sim. Para o mamilo, na verdade. Você falou seio, mas é mamilo. É no mamilo, porque o bebê vai sugar e sangra, porque está trincado. Está trincado, sim. É, né?
E esse daqui é um gerbom. Gerbom? Ah, esse eu não conheço. Pra que serve isso aí? Então esse aqui é um gerbom, é indicado pra você estar resfriado, com tosse. Sim. Então você, o chá é, nossa, é muito... Chá. Muito eficaz esse aqui. Eu não conhecia ele. Eu nem sabia. Ele nem sabia. Não, nem sabia que existia. É. E aquela planta ali, seu Ailton? Também não conheço. Não vou lembrar o nome. É muita coisa, né? Mas ela é da família da Losme. Ah, mais ou menos, tá, a família da Losme. É, realmente tem ela, mesmo. E faz mais ou menos o mesmo efeito que da a Losme faz. Losme. Ela é amarga, entendeu? Então, e a loza o senhor tem ela aqui? Eu tenho. Nós vamos ver daqui a pouco. Eu tenho ali a loza. É? Seu Ailton, essa planta aqui, ó. Essa daqui, ó. Essa daqui? Isso. É o... Eu sei o nome, posso falar? Coentro japonês. Coentro japonês. Ele tem espinho, né, Madalena? Tem. Eu tenho delicado, parece, seu Ailton. Parece espinho aí. É. Você moe ele... Não chega a furar, mas não. Então ele funciona igual o outro, bem? Igual, é. É igual o outro, é um tempero, né? É um tempero também? É. Igual. Ah, esse eu vim conhecer aqui, na cidade de Limeira, seu. Lá no interior eu não conhecia, não. Acho que ele é muito pouco difundido, ele. É, eu ganhei uma mudinha, inclusive, plantei por aqui assim, mas já tem um canteirão lá. Ah, que ela forma bastante, né? Forma bastante, forma entendi. Bastante. E ali, pelo que eu tô vendo, é pé de pimenta, no pezinho do pau. Ou estou enganado? É, não, manjericão. Manjericão, manjericão. Vou olhando assim rapidamente para você fazer uma pimenta. Ah, o manjericão também é outro que faz também xarope? Faz xarope, sim, sim. Usa como tempero como também, tempero, né? Tempero também. Tempero pra carne, pra usar, né? Carne. Manjericão usa no bolo, não? Ou na carne? Não, na carne. Que eu saiba, usa na carne. Na carne. Ô, seu Ailton, parece que eu quero lembrar do nome desse aqui, mas não tô lembrada. Eu tô olhando e falando. Qual que é, bem? Esse daqui é... Depois a gente volta nele. Eu tô quase lembrando. É uma erva medicinal também. Medicinal também. Para estômago. Não, esse eu já não. Gastrite. Bom, pessoal, esse aqui não precisa nem falar, né? Pelo pé você já sabe que é abacaxi. É abacaxi? É, esse aqui é. Ele entrega o gosto só nas folhas. Babosa. Também é muito importante para emagrecimento. Pra cabelo. Fortalecer o cabelo. O cabelo tá caindo, não sei, sim, né? É. Ela é muito... É, ela serve também, não sei se o senhor sabe, seu Ailton, quando a gente rala assim, cai e rala, pra gente passar no ralado, pra cicatrizar. Cicatrizar, ela é. Cicatrizante. E pra não deixar mancha, né? Eu fiz isso no meu filho. Ele levou um tombo e manchou tudo o rosto, esfolou aqui, né? Sim. E eu passei no rosto dele. Ela é muito cicatrizante. Eu lembrei o nome dela. E ela não deixa. Dessa? É. Ela não deixa, sabe o que, Madalena? Manchar. Não deixa manchar. Cicatriza e não deixa. Quem mancha. Toma tombo de skate, toma tombo de patins, de bicicleta, que rala. Rala. O primeiro banho é doloroso, né? É. Depois do primeiro banho, já passa ela, a baba dela, que ela não deixa. Não deixa. Deixa ele no seu lugar aí, bem. É o guaco. Ah, o guaco. O pé dele tá onde, seu? Lá naquele canto? Naquele canto. Ó, gente, eu não sabia lá. Que o guaco, ele enrama, igual enrama o maracujá. Ele tá mostrando pra nós aqui. Agora eu vou registrar aqui pra vocês, e pra mim também, lógico, né? E... Pra que é usado, senhor Ailton? Então, ele é usado pra fazer xarope, pra resfriado, pra gripe, entendeu? Sim. Tosse. Então esse entendeu? Aqui seria a raiz dele, principal. É o tronco dele. Então o certo, bom, pode plantar ele junto com o maracujá que nem o senhor fez, né? É que tem uma parte do maracujá. Não tem problema nenhum, né? O guapa aí, como é que... então ele vira, dá pra gente, fazer uma tripadeira. Gente, quem que passa no meio de uma mata e vê um pé de planta desse e fala que é medicinal? Ninguém fala, olha assim, não sabe. Por isso que os nossos índios são... Saudáveis. Saudável, porque eles conhecem tudo. Conhece tudo, conhece tudo, tudo. Então esse é o guaco? Esse é o guaco. Tô tentando lembrar. Agora, quero mandar um abraço. Nosso Mário Nunes, o senhor estava falando para mim na última conversa, Mário, a respeito do que o senhor Ailton está fazendo aqui, falando, mostrando para nós aqui, ó. Né? O senhor Ailton entende bem isso daí, seu Mário, do jeito que o senhor gosta. Esse aqui é? Essa é a. Essa árvore aqui, ela é uma planta medicinal. E ela cura até câncer. Câncer.
Então, assim, rapaz, é isso aí que tinha segura pra mim. É, Madalena. Do Carlinhos? Que, exatamente. Talvez, ó, do leite. Esse leite tira até verruga. É colocado na água e a pessoa... Inclusive, a pessoa que me deu essa muda, ele mora bem próximo aqui. Sim. Ele já estava com 5 anos fazendo tratamento de câncer. Com medicina, ele parou de usar a medicina e foi curado só com... Olha só. Com essa planta. O leite e essa planta. É alguma coisa da Amazônia, entendeu? Sim. Mas ela tem um outro nome antes que conclui assim, afinal, Amazônia. Olha só. Então. E ele mora aqui perto e o senhor disse que ele então coloca esse... É, ele me disse que é mais ou menos de 5 a 6 gotas em cada 2 litros de água. Você produz um tipo de um leite, é, né? Um leite, aí você vai tomando. Durante o dia? Durante o dia, entendeu? Entendi. Você vai tomar um de água, toma um calizinho dessa água. E é fácil falar com ele, será, só isso? Muito fácil. Não vou lembrar o nome da rua, mas é aqui no Jardim Santa Amália. A antiga Rua 1, uhum, de Santa Amália. Você chega ali, na casa dele tem um depósito de material de construção. Peças de material de construção. Ali embaixo, em dois anos. Tem um senhor nortista também, entendeu? Sim. Então aqui na Rua 1 de Santa Amália. É fácil a gente encontrar. Sim, é muito fácil você encontrar, que ele vai estar sempre lá, que ele tem na casa e ele trabalha com peças de material de construção. Entendi. É? Ele que te deu essa. Ele que me deu essa. A muda. Essa muda. Aqui tem mais, coentro. O que ele falou bem, que agora ele alastrou, né? Tem um canteirão dele lá ali. Entendi. E aqui, seu Ailton, tem um pouco de... Aqui tem... escória, almeirão, né? Queria lembrar, essa planta aqui também me fugiu, é fazer xarope também, Levante. Isso que eu ia falar agora, levante. Levante. Gente, mas olha como a natureza né? É da família do hortelã também, né? Da família do hortelã e no caso de resfriado você junta todas essas faz ervas. Faz um. E faz um xarope. Um xaropão, né? Um xaropão. Aí vem, pode colocar o levante, pode colocar o poejo, o guaco, a hortelã. O hortelã pode fazer tudo junto. O senhor sabia que eu vim aprender sobre o hortelãzão aqui, que eu não conhecia? Não conhecia. Não, só conhecia esse hortelã pimenta. O pimenta, né? É. Só. Esse daqui é o espinafre, né? Espinafre. Que aliás, gente, planta gostosa na comida, viu? Uma delícia a verdura. E os médicos, por exemplo, receita muito para bebezinho fazer, ó. A papinha, né? E colocar o espinafre. Porque tem muita vitamina, né? Sim. Proteína, vitamina. Então é muito indicado para na papinha das crianças. Esse daqui é o. É serraia. Só que como ela tá mais velha, Madalena, como ela tá no ponto de soltar a semente. Tá soltando semente. Cortando semente, serraia. Que a pessoa passa no pasto, vê, tem uma tremenda mistura e não dá valor. Esse aqui também é remédio, né? É, não dá valor. Não dá valor. Picão. O picão, né? Picão também. Picão também é remédio. Picão também é, remédio. É espinho, mas é remédio, né? Dá banho, né, Madalena? Dá banho e... no caso, tem tanto criança quanto adulto, quanto sim. Amarelão? Amarelão, entendeu? Aquela anemia que dá... Tirícia, né? Tirícia. Uhum. Eu já conheci pessoas desenganadas de médico. Sim. E foram curadas através... Com banho. E toma, você ferve, toma um pouquinho do líquido e faz o banho. Sim. Olha só. Muito, muito importante. Ah, eu tô vendo outro ali, você vai me falar qual que é. Eu sei que é uma erva medicinal. Esse vermelho ali, ó. Eu não sei se eu confundo se ele é penicilina, se ele é. Terramicina. Terramicina. Penicilina é uma plantinha mais miudinha, né? Ah, tá. Essa é terramicina. Essa é terramicina. É natural, né? Pode fazer o chá. Uhum. Aqui um pé de colorau, né? Pé de colorau. Nossa, nosso tempo, né? Não, então, seu Ailton. Não tinha...
Essas coisas industrializadas que demoravam em sítio. Eu uso até hoje. Até hoje, até hoje. É importante, quem puder. Eu uso até hoje. Isso aqui é coisa natural, né? Isso aqui não faz, Eu lembro que minha mãe socava no pilão. E o mais interessante é. Socava na panela, socava no pilão. Hoje virou. Antigamente você passava debaixo de um pé de árvore desse aí, ninguém nem. Hoje virou artigo de luxo. É de luxo, é. Sim, sim. E não é barato. E não é barato, não. Florífico, não. E esses já estão secos. Tá, tá na hora de tirar, né? Na hora de tirar. Esses daqui vocês conhecem? Não, eu tô olhando assim na impressão que é um pepininho, mas eu não conheço, não. É o pepino de conserva. Ai, que esse bonitinho. Esse é, o pepino de conserva. Olha só, então. E esse ponto aí já tá no ponto de colher? Já, aqui no ponto de colher. Eu achava que o pepino de conserva, seu Rio, fosse plantado assim no pé normal. Normal. É. Tá vendo como é que a gente vai aprender? Aí, ó. Então ele só vive na parreira. Na parreira. Lá tem lá. Plantei aqui, plantei um pé ali. Nossa, se tiver onde ele vai embora. Olha só, ele vai ramando. Tá lá em cima, como é que tá lá em cima. É mesmo, deixa eu focar lá porque ficou muito bonito ele lá em cima. Seu Mário Nunes, você deve estar feliz agora com esse vídeo, hein? Seu Mário Nunes, seu Ailton, é um amigo nosso. Ah, sim. Do Espírito Santo. Ah, do Espírito Santo. Que ele ama o que o senhor ama também. Ah, é? Aliás, o que nós amamos também. Sim. Ele nem sabe que eu acho que eu não comentei com ele que eu vim fazer essa reportagem contigo. Isso aqui é difícil encontrar. Encontrar, né? É. Não acha fácil, não. Pois eu tenho na pé de Jurubeba. Nós vamos ver. Pé de Jurubeba. Aqui, que eu falei pro senhor, minha mãe fazia nós fazer. Aqui, ó. É quando tava nesse ponto. Esse ponto aqui que era... Ela pegava essa pontinha que você tava segurando aí, amassava com banana. Banana. E a gente comia. Aí ela falava assim, agora você senta aí, não sai daí. Vai ficar aí. Não. E nós dois pra poder brincar e ficar até jogar pra fora. Nossa, não tem verme. Tem verme, não briga que... Não, sai. Elas não ficam, elas saem. Não fica mesmo, né? A minha mãe, ela batia... No caso não tinha liquidificador, então batia no pilãozinho, assim, com leite. Dava com leite. Ah, é mesmo, fazia com leite. É, no pano. Eu lembro, a minha avó fazia isso. Agora que você me fez lembrar, ela torcia. Isso aí é aquele sumo verde. Aquele sumo, assim, e dava no leite. E muita vez minha mãe fazia bala de açúcar, queimava com açúcar, fazia aquela balinha com... Isso aqui consumo dele. Essa eu já não sabia. Mas chupar de manhã cedo, antes levantava em jejum. Em jejum e dava para. Essa eu já não sabia. Nem imaginava. Então, era nós crianças, né? Então era mais fácil de. Vamos assim dizer, de enganar a gente. Enganar, né? De enganar. Poder... Entendi. Uhum. Esse daqui, ó. Oh, isso aqui é uma beleza. Ora por nove, né? Ora por nove. Nove. Entendeu? Tá bonita, né? Tá no lugar certinho, né, Madalena? Esse tá no lugar certinho. É um muito utilizado, que é um, tem muita vitamina, proteína, entendeu? O chamado lá em Minas tem muito deles. Eu não vou lembrar de qual país que veio, mas o pessoal, quando vieram de um país de fora, eles trouxeram esta planta para eles usarem em lugar da carne. Isso, eu fiquei sabendo que é chamada carne de pobre. É carne de pobre, Então, será que não foi da Itália, não? Não me lembro o que. Mas depois eu vou dar uma pesquisada, que o senhor me deixou curioso agora. Sim, que é um. Então veio. Vieram pra cá e trouxeram que a alimentação deles era isso aí. No lugar da carne. E o senhor não é acostumado a passar aqui e comer umas duas, três folhinhas sim, por dia? Sim. Ela. Come sim, é só pegar aí. Se chover, melhor ainda, já vem lavadinho. Então ela não tem gosto. Ela saiu uma gosminha, né? Ela tinha lá. Gostosinhas, viu? Nossa. Eu aprendi a comer também, eu gosto também. Uhum. E ali eles têm, ó, vocês. Se vocês lembram o melão São Caetano? Faz tempo que eu não vejo, hein? Parece, mas. Parece, mas não é. Igual esse não é o melão São Caetano, então? É o Lobenorex. Esse é? Então, muita gente conhece ele por melão amargo, mas eu não vou lembrar o nome dele, que o nome é japonês, um melão do Japão. E que eu pesquisei, eu tenho até anotado o nome lá, mas é em japonês. Mas ele é idêntico ao melão de São Caetano, né? As folhas... Então, o fruto só com a diferença só? Que ele é maior, que o melão de São Caetano fica mais ou menos só isso, né? Pequenininho, né?
E é. Esse porque é pé velho, mas ele dá o dobro desse tamanho aqui. Então tinha uma japonesa que vinha assim buscar a fruta madura. O esposo dele, que é diabético, dizia ela que era muito bom para... Para diabetes também, para quem é diabético também. Pra comer a polpa da semente dele. Olha só, eu não conhecia. Essa é a primeira vez que eu estou vendo. Itália. Então esse aí daqui uns dias já tira a semente. Só que ele madura rápido. Se vir amanhã e tiver amarelinho, se você deixar para depois, amanhã chegar aqui, ele abriu. Ah, já abriu. É, você fica a semente. Ah, entendi. Entendi. Muito esse eu não conhecia, estou conhecendo agora. E quem gosta do giló, ele afogadinho que nem o giló, é a mesma coisa do giló. Olha lá, Madalena. É? Refogado, igual o giló. Igual o giló. Pode comer. Pode comer. A japonesa falou pra mim, eu fiz. Eu gosto de giló, então eu adorei. Só a massa é um pouquinho mais firme do que a massa do giló. Ah, é porque o giló depois de um certo ponto... Mas é o giló mesma coisa, aquele amarguinho, mesma coisa. É. É, mesma coisa. Aqui o senhor falou, né? Aquilo já tá no ponto já de... É, não. Mais um pouquinho ele já abre, né? Ele já abre. E a sementinha é bem colorida. Bom, senhor Ido, já vou aproveitar, deixa que nós estamos juntos. Nós estamos indo para Minas Gerais, eu creio que o ano que vem de mudança. Tem muita coisa que nós vamos precisar que o senhor nos ajuda, porque lá eu mesmo, não, acho que lá eu nunca vi isso. Nunca viu, né? Não, é. Nunca vi. Sim. E já vi que ele enrama, então como ele vai na... Enrama. É só fazer uma parreirinha dessa e deixar ele enramar, né? E as primeiras frutas dele, mas fica... Fica nossa, grande. Fica lindo, assim, ó. Só que ele é bonito se ele durasse, assim, só que ele não dura, né? Se pegar então, ele maduro... Ele tem que ser consumido rápido. É, porque senão ele... E conforme o sol, né, acho que ele vai amadurecendo mais rápido, né? E ele madurou, você só levava pra casa. Primeira vez que ele saiu, que mais bonitão. Eu vou deixar em casa de enfeite lá, né? Quando foi no outro dia, já tá. Ah, ele estoura. Então ele estoura. É muito rápido. É, ele estoura. A primeira vez que eu vi do lado de lá. É. Foi ali que eu plantei. Né? E eu olhei, fiquei olhando assim, falei, nossa, mas será que é um fruto deformado? Eu pensei comigo, será que deu problema nesse fruto aqui? Tinha uma senhora, umas pessoas ali, eu perguntei, você conhece isso aqui? E ninguém soube responder, ficou por isso mesmo. O senhor não estava aqui para responder e ficou por isso mesmo. Hoje estou conhecendo. Então, ele é japonês, eu tenho lá uma pessoa aqui. O nome, né? Pessoa que me deu, um nortista. Estava mexendo, passou um senhorzinho, falou, olha, eu tenho uma planta assim, tem uma multa aí, disse que é pra ele falou para mim, vários tipos de doença. Só que eu não marquei na hora, ele me falou o nome para que servia. Mas depois o senhor passa o nome dele pra gente? Sim, que aí, a gente aí pesquisa, vai achar. Aí ele passou, ele veio e trouxe uma mudinha, quando eu plantei ele. E deu uma mudinha, olha quanto já, né? Come. Aí tá, nossa. E aqui que tem cebolinha. Tem cebolinha, são. É. É, não deixa de ser também algo, né, Madalena, de se mostrar, né? O alface, por exemplo, eu plantei. Afinal de contas, a gente tá na horta, né? Eu o plantei... alface, esse aqui o senhor plantou quando? Plantei terça e quarta, hoje é. Tá com 8 dias que eu plantei. Sim, tem duas qualidades, né? Esse aqui é o. Esse é o alface americana. E esse aqui é a rúcula. Ah, é a rúcula. A outra erva medicinal. Isso aqui é o cupim? É uma erva também medicinais. A gente, como no meu tempo, não ia falar do futebol, porque a gente gostava do futebol, né? Sim. Então, era um medicamento que a gente, que nossos pais curtiam, né? No álcool. Levava para a beira do campo, se a gente machucasse, se fosse uma torção, já... Já levava para lá. Já levava para a gente usar. Então, rubim. Então, é... E essa muda... Mas o senhor tem mais pés, não tem só esse aqui não, né? Tem só mais uma. Ah, essa muda eu trouxe do Paraná, tem 3 anos que eu fui plantar. Trouxe uma mudinha e plantei, entendeu? É como ela dá semente. Sim, aí depois, depois vai nascendo. É, vai, ela vai, mesma vai jogando a própria semente e já vai nascendo. Vai nascendo. Esse daqui é morango, senhor? Esse é moranguinho. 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 E aqui o quê? Isso aqui é um pé de jurubeba. Jurubeba. Que nasceu ainda. Ah, sim. É lógico que ele não vai poder ficar aqui, né? É, não vai. Vai rachar o vaso. Senão vai dar morango com gosto de jurubeba? Jurubeba. Tirar essas bolinhas? Tirar essas bolinhas. É insulina. É também pra diabetes. E como que usa? Puxar da folha. E as bolinhas, pode comer, não? Pode. Ela tem um pouquinho de doce, ela é um pouquinho picante.
cantos, entendeu, Maio? Você sabe que eu já passei aqui. Parece a Maria Preta. Eu passei ali do lado um dia desse aí. Um dia desse não, faz uns 6 meses. É? E eu peguei, rapaz, coloquei na boca. Eu falei, vai lá saber o que eu tô botando na minha boca, hein? Aí acabei jogando fora, não sabia o que era. É, só tem um meio picante, ó. Sabiá que. Sabiazinho, nossa, ele come isso aqui, viu? Olha só, além de tudo a natureza. E tudo que eu. E tudo que o passarinho, a fruta que o passarinho come, a gente pode comer que é. Não tem problema. Não tem problema, né, senhor? Não tem problema. Olha só, Magalhães, isso mostra eu não conheço. Que eu vou experimentar. Isso é insulina. Ó. Tá aqui na minha mão. Graças a Deus não precisa dela, mas vai experimentar. Tá aqui na minha mão? Tá vendo aqui? Eu ver. Agora, porque ele falou, você tem coragem, né? Lógico. Porque quando eu coloco as coisas na boca, a galera fala? Você é doido, bem? Como é que você pode botar uma coisa que você não conhece na boca? Ah, eu vou experimentar, ué. Ela tem um docinho. Tem um docinho. Até um pouquinho picante. É, a gente sente na ponta da língua. Ela é meio picante. Que ela... Meio picante. Então é a folha do chá. Ô, bem, então seria bom levar pro seu João, velho. Tem umas partes de senhora que vem buscar, tá aí pra não fazer pé. É, Madalena. É, tinha que levar a muda. O seu João, levar a mudinha pra ele. Nós temos um amigo que tem esse problema. A muda, eu acredito que dá uma olhada aqui, quanto coentro? Essa é tudo coentro. Eu já tinha visto. Só que nós tiramos a atenção dali, rapidinho, Madalena. Gostaria que o senhor me falasse uma coisa, senhor Ailton. Sim. Como é que faz pra tirar a muda dessa planta? É, a rama. Ah, ela é uma... Qualquer pedaço de rama desse aqui, se você plantar, ela vai brotar. Ah, entendi. Ela vai brotar. Entendi. É. Então eu posso vir lá por fora, por pegar fora, uma aqui, pode, qualquer momento, e levar aqui. Pode pegar, tirar sem assim. É um senhor que ele era funcionário público, aposentou e agora está com esse problema de diabetes. Então pode passar e pode... Esse daqui, eu conheço ele porque da onde eu fui tinha muito. Esse aqui, né? Uhum. Eu conheço ele por figatil. E eu conheço ele por cura tudo. Cura tudo, né? E que a macera a folha, não é isso? É. Macera, mistura com água. Com água e toma. Pra tomar quando toma. Às vezes o cara toma umas duas, três. Não, vai arrumar pro fígado, intoxica, né? Aí você pega e faz isso. Eu não bebo, mas eu sei que faz bem, porque já comi coisa que me fez mal. Foi a salvação foi isso. Foi isso. Foi isso. Muito, muito bom. E dá um pé alto? Dá, não. Isso, aquele lá mesmo, gente. Olha lá, é aquele pé lá, ó. Aquele ali, ó. Aquele lá é, ó. Eu fico aqui, eu cura tudo. Eu vou, reservar um pedaço da minha chácara, senhor Ailton. Até já tá convidado pra ir pra lá. Ficar com a gente, quando nós estiver morando lá. Passar uns dias conosco. Seria um prazer. É, eu quero separar uma parte pra esse tipo de coisa aqui. Coisa, só. Isso. As pessoas virem, ó, só que hoje eu já aprendi coisa que eu não sabia. Sabia, sim. Eu não conhecia. E se for em outro lugar, tem muito mais coisas, né? Muito mais coisas. Muito mais plantas, ervas, né? Muito, muito, muito mais. Então, o boldo do Chile. O boldo do Chile. Do Chile. Que não tem nada a ver com aquele um, né, Madalena? Parece, mas não é, né, Beto? É, ele. Ó. Esse eu tenho. E eles falam que medicinalmente é o melhor que tem, esse aqui. É esse aqui? É. E o outro é da folha grande. Então eles falam que o medicinal é... Ah, o da folha grande eu conheço. E conheço, então. Conheço. Então ele também pega por estaquia, né? É. Então, colocou no chão e já pega. Já pega. Nossa, é que pega muito fácil. Quer dizer, então, que esse aí, a concentração, então, dele, da química que ele produz é melhor que o outro. É, medicinal é melhor. Melhor esse. Esse é mais apropriado do que o outro. Esse aqui, ó, esse aqui tem muito no Ceará. Tem, eu caí eu essa vi mudinha. As folhas cair, as folhas, eu achei que era do boldo, mas eu nunca vi. Não, não. Flor? Eu vi que é dele. Madalena, esse aí não foi o que você fez presente? Também. Beleza? Bom, então, tá gravando as plantas? Isso, fazendo a reportagem sobre planta. Esquilão do Ceará, acho que tem muito essa planta aqui, viu? Nas casas. Não, Gabriel. Ela não é essa que a turma chama de buquê de noiva? Pode ser, porque ela faz... A Madalena aqui ganhou uma, mas não sei ela, se... Ela fica bem aqui. E cheira bem gostoso. Aqui na esquina dessa rua, lá em cima. Tem um pezão. Está sempre florido, assim, aquele buquêzão, assim, né? Bonita. E no fundo tem amora. Amora. Tem amora, ó. Aí, amora. Ah, bem, deixa eu ver aqui. Segura aí, Madalena. Sua mão primeiro, né? Tirar o picante que tá na minha língua da outra flor. Da outra bolinha lá? Bolinha. Que delícia. E esse aqui? E esse daqui, ó. Conhecidíssimo, né? Uns conhecem. Eu conheço mais ela por árvore cideira de folha. Uhum. Tem aquela lá, a árvore de capim.
E essa aqui é a archideira de folha. Eu também conheço como erva cidreira. De folha, pá. Tá bom. Ou melissa, né? O pessoal melissa. Fala melissa, né? Fala melissa, tá bom, campeão? Bom, senhor. Já treinou já? Treinei hoje. Não tá. Então, dá um chá muito gostoso. Sim. Aí minha mãe fazia muito gemada de ovo. E tava meio gripado com tosse. Já encheu a boca d'água agora? Lembrou? Fazia, eu não sei se ela fervia para tirar o. Colocava na gemada, batia junto pra gente tomar quentinho. Você sabe que eu não sabia. Eu já fiz com aquele ali, ó. Eu não sabia que fazia isso? É. Então pega as folhas. É. E será que ferve? Bate. Eu não tô lembrado como. Eu acho que faz o chá separado. Ah, bate. E bate o ovo separado, depois mistura. Será como que é isso? Ela fervia, batia o ovo. Batia bem batido. Aí fervia isso aqui, despejava aquela. Então fazia o chá separado, bem forte, eu acho. Ele coisinha, e depois mexia e dava pra gente tomar bem quente. Eu não lembro, seu Ailton, desculpa, Cícero, era o ovo inteiro ou só a gema? Batia a clara pra ficar. Tudo? Depois batia a gema, igual fazer. É, pra ele poder engrossar. Aí fervia isso aqui, agora que me lembro, fervia e depois despejava no caneco. Nossa, que tempo era muito bom. Tinha tempo era só caneca de... Só caneca de alumínio. Caneca de alumínio, nem alumínio. De lata. De lata. De lata, leite ninho. Quantos cabos de... Quantas canequinhas eu fiz de leite, aquela coisa de leite ninho, né? Cortava a folha, fazia o cabinho, certinho. E tinha até um ferro na enfiada um pouco lá pra... Pra evitar. Ferro de sapateiro? Uma vez, sapateiro, vem ter um cano assim, ia furar um buraco num toco lá, enfiava lá pra poder rebater aqui. Assim. Pra fazer a caneca. Naquele tempo, a estante que falava assim, de madeira assim com os canos. Assim. Era tudo pendurado. Eu conheci aqui lá por bateria. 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 Né? Usava pra pôr panela pra também. Pôr panela. Essa aqui vem me cobrando, ó. Vem me cobrando. Eu já tenho. Em casa até eu falei pra minha mulher, falei, nossa, é porque minha mulher gosta de fazer tudo bem. Organizadinha. Tira a chara. Organizadinha. E às vezes eu vou procurar, eu sou meio. Aqui na pia, lá tá tudo nas panelas, eu vou procurar uma panela, às vezes não acha, fala, tá aí, fala, mas nossa, eu vou fazer uma bateria para ficar de pendurado, porque você já chega, você já viu. Já pega. É, lá na roça eu quero fazer uma bateria para ela. Bateria. Que lá onde nós vamos tem um senhorzinho lá que tem uma. Ah. E a mulher dele é muito caprichosinha. Mas é uma beleza. Só pegar lá a panela que quer e acabou. Acabou. É. Esse negócio de ficar enrolando, né? Esse aqui? Açafrão. O açafrão. Eu plantei um pezinho em casa, já colhi. Já colheu, né? Eu também tinha um, já colhi ali. E esse aqui tá, acho que eu plantei um dia depois. Quase que eu passo pelo açafrão e não vejo. Seu Ailton, eu colhi o meu porque eu vi que as folhas estavam secas. Mas é o tempo certo mesmo? É. Quando essa época de colher, a folha começa murcha. A secar. Murcha e vai secar. O de lá, Lívia. Já estava tudo seco. Faça favor. Assim, né? Faça favor. Eu percebi que quando eu tirei lá, tinha umas batatinhas brancas ainda. É porque não estava formada, faltou vitamina? Pode ser isso aí. Porque eu lembro do meu tempo, que meu pai fazia? Ele sempre plantava, não tinha aquele estoco de árvore que produzia. Podre. Então ele é igual a orquídea? Igual a orquídea, igual a gengiva. Gengibre também é da família, né, Ben? Nossa, gengibre... Gosta de pau podre? Eu gosto de pau podre, assim, se fazer para entrar no chão. Aqui até eu vou fazer um buraco assim, encher de esterco, para poder ficar fofinha, então ali... Ali é onde vai mesmo? Ali ela produz. Entendi, então ela gosta de lugar assim, bem estercado. Entendi. Bem estercado, tanto esse aqui quanto a gente. Então talvez tenha faltado foi o que você falou lá. O meu saiu umas batatinhas meia branca. Meia branca, você falou. Mais... Parecendo a... Parecia uma cebolinha. Mandioquinha. É, mandioquinha misturada com... Parecia um dente. Isso é porque faltou vitamina, então. Ficar com cor também. O que mais o senhor tem para nos mostrar, Zé? Isso aqui é a salsa? Isso é a salsa, né? A salsa também é usada para remédio, né? Para remédio também. Além de ser usada na culinária? É, para remédio também. Ah, é. A gente tá acostumado a usar a salsa só mais... Principalmente a raiz dela. Como tempero, né, senhor? Tempero. Mas não é só como tempero que usa. Não, ela é... Pra infecção é muito... Principalmente a raiz. Sim. Tirar a raiz.
ferver para fazer o chá, né? Para infecção o quê? Por dentro? Por dentro, entendeu? Ah, qualquer entendi. Tipo de infecção que eu vejo. Sempre pessoas mais de idade que vem procurar a gente aqui, né? Então, essa é onde está a sabedoria escondida, vem, né? Vem. Você não tem um pé mais velho aí? Aqui mesmo tinha um canteirão, eu acabei assim tirando. Tirando e dando a raiz. Tirando a raiz. A pessoa leva tudo, né? É. Daí chega lá e leva a raiz. A raiz e aproveitar as folhas. Aproveitar as folhas. Tem até uma florzinha ali. Que... Isso aí é o. Nossa, aqui era... no meu tempo de criança. Tinha muito, andava muito, né? A gente chamava isso aqui de beijo. O beijinho. Beijinho, né? Eu amei uma sementinha. Andando por aí, joguei aqui, ó. Nasceu, aí nasceu, lá, parece lá, lá, que. Olha lá como é que tá. Ah, é mesmo, nasceu bastante. Olha lá como é que tá. Isso aqui é onde tá a semente, né? Que beleza. Semente. Tem aqui o carqueijo, vocês conhecem o carqueijo, né? Vamos lá. Vem, deixa eu só passar aí nesse cantinho. Isso. Carqueijo, aí eu vou ter que olhar pra me lembrar. Ah, lembrei. Lembrou agora? Lembrei. Lá em Minas isso aqui dá muito na Nossa, serra. Lá, tem região lá que é nativa, né? Nativa. Então aqui tava uma torcerona, acho que agora ficou velha. Então eu cortei, né? Uhum. E até dobrei o galho aqui, tá brotando o galho que tá dobrando. E agora essa galho tá voltando lá. Interessante. Eles colocam isso aqui na cachaça também. Aqui na cachaça. Muitas pessoas passaram a pegar isso aqui, diz que ela vai emagrecer. Ah, não sabia. É, também que a mulherada não gosta de engordar, né? Quantas passaram aqui que tava... Me falaram pra mim que é pra fazer o chá, diz que ajuda a emagrecer. Emagrecer. Poxa. Então quer dizer que o senhor dobrou a folha dela? Isso aqui é o resultado. Aqui é o resultado. Dobrei um galho. Aliás, a folha não, o galho. O galho tá brotando. Né? Então o galho, ele, uma vez que o senhor coloca ele no solo, ele já enraiza. Enraiza. Olha só. Que até coisa. Outro dia um cara passou uma mudinha, falei, mas bom, aí tirei de um galinho aqui, já tirei um galinho com raizinha. Já deu pra ele levar. Eu vou com raiz. Ah, isso aqui também é importante, isso que eu tô focando aqui, ó. Trevo. Trevo. Isso também come como salada, né? Como salada também. Tem gente que não conhece, mas é como salada. É o trevo. Puxa vida, agora que nós vamos passando, vai vendo bastante, ó. Passando que é bacana. E o senhor vai, isso aqui o senhor não tira de jeito nenhum, né? Ah, eu deixo, né? Vai deixando. Não limpa. Sempre passa alguém necessitando. Que precisa, o senhor tem, né? Tenho aqui. É? Esse também é roxo ali? É o pinhão, né? Esse daí usa pra quê? O pinhão roxo aí tem esse roxo, tem um outro verde. No nosso tempo nós usava muito pra verme, de torrava ele pra pôr o caroço. O caroço, a semente. Semente. Pra vermífico, pra porco, pro cavalo. Agora se eu não lembrar o tempo de criança, nós vimos no japonês que tinha lá. Só que eu não sabia porque que era usado. Mas a minha avó criava porco. É. Agora tá explicado. É. E tem aquele peãozão, né? Tem o peãozão, verde. O verde. Então, será que... Eu não sei se... Parece que a minha avó usava fez sabão também. Sabão, sim. Rapaz, como é que a mente vai buscando lá atrás? É. Dava aí. A tomatinha. O pinhão e a mamona. Mamona. Fazia o sabão. Sabão, né? Olha, gente, há quantos anos... A soda era... Era cinza, fazia a cinza, fazia adequada pra poder fazer o sabão. Você lembra como é que faz isso aí? Eu não lembro mais. Eu lembro que minha mãe me dava um pano, né? Pegava a cinza, colocava num pano, fazia aquela trouxa, né? E ponhava dentro d'água. Aí, Madalena, vai prestando atenção pra gente começar. Aí vai, ela ia puxando. Tirando da cinza? Tirando da cinza. Por assim dizer, a soda mesmo? Ah, que seria a soda. Seria a soda hoje? Seria a soda hoje, depois daquela água. Ficava uns 4, 5 dias. Aí tirava. Bom dia. Aí usava aquela água pra fazer, falava adequado, pra fazer o sabão. Aí pegava. Sabão de quadro. É. Olha aí, Madalena, como eles matava porco, pegava aquela banha de porco da barriga, da barrigada. Fazia sabão. E sabão de bola. Sabão de bola. Pensa num sabão bom, hein? É. Milho. Fazia sabão com milho. Isso adequado. Pegava o milho também, soltava lá. E sempre da cinza que tirava. Sempre da cinza que tirava. Esse produto que seria hoje a nossa soda calça. Seria a soda. Pois é, pessoal. Se alguém se lembrar aí, deixa nos comentários, porque eu tô aqui rememorando lá atrás, ó.
Só que eu nunca vi fazer isso. Fazer da cinza, não. Eu vi fazer. Já sou do tempo que quando minha mãe ou minha avó ia fazer sabão, já tinha soda cáustica em escama. Vocês querem ver o pé de... Ah, de losa? De losa nós não vimos, né? É. Ailton, deixa eu perguntar antes de falar. O senhor fez essa tentativa aqui de plantar aqui e deu certo, seu Ailton? Sim, não tá bonito porque eu fui, plantei e fui viajar, desci a pessoa, porque lá a pessoa não olhou direito, mas caiu um pouco aqui. Então tô perdendo as mudas. Então, aqui, o senhor plantou só morango? Só morango. E eu tô vendo ali que tem alface. É, nasceu? Como é que é? Essa que é semente que tava na terra, no estirco, que eu enchi o canudo aqui, aí tava junto. Palmeirão roxo, serraia. Mas era para. Então o senhor preparou isso aqui só para o morango? Isso aqui é medida trançagem também. Isso é trançagem. Trançagem também é. Anti-inflamatório também. Exatamente. Isso aqui em São Paulo. Olha lá um pezão lá. Em São Paulo eles compram a trançagem. Lá perto dos pés do pé de serraia. Aqui, ó, né? Ó. Lá em São Paulo o senhor compra ele seco. Compra a trançagem seca. Olha, gente, que coisa boa. Quanta coisa que o seu Ailton tem no pedacinho tão pequeno de terra. Interessante que o senhor não lembra e eu também não lembro. Eu só lembro de uma coisa, Madalena. Ao ver aquela planta lá, de uma moça que gostava de um rapaz. Vai escutando essa, seu aí. Sim. E uma outra também gostava. Gostava também. Aí era época de verão, mês de dezembro. A primeira disse pra segunda assim, ó, faça um chá de... Aí falou o nome daquela planta lá. Que ele vai te bronzear e você vai ficar com a pele maravilhosa. Aí, porque a outra comentou. Com freio. Tá vendo como é que as coisas é? Aí, seu Ailton. Tá vendo como é que as coisas busca? Aí ela fez o chá, de confrei. Vai vendo como é que ela fez. Fez o chá de confrei bem forte. E a outra falou assim, você passa bem no corpo e vai pro sol. E a outra foi pro sol. Seu Ailton do céu. E aquilo depois começou a soltar bolha. E bolha, e bolha. E foi cozinhando o corpo da moça. Eu lembro que ela teve que ir urgente para um hospital especial sobre queimadura de pele. Porque a outra fez aquilo pra... humilhar e judiar dela para ela ter direito ao rapaz. O que aconteceu? O rapaz ficou sabendo da história, não quis nem saber da outra. E da outra toda queimada lá, ele ficou do lado dela, até que ela restabeleceu o corpo, tudo. E não sei se deu namoro, se deu casamento. Mas eu lembro que até então. Ele protegeu aquela. Que foi castigada. Confrei, gente. Olha a história que eu fui lembrar para dar o confrei. Poder puxar. E aqui nós temos. A losa. Bastante medicinal também, né? Esse aqui é quando no nosso meu tempo, as mães que amamentavam as crianças com 2, 3 anos estavam mamando e não queriam deixar de amamentar, então pegava a folhinha, losna. Pegava no. Aí, Madalena. No seio. Entendi. Pra criança não mamar mais. Que amarga, né? Era difícil a criança que continuasse mamando. Esse daí é o? A losna. E também problema estomacal. Sim. O estômago, você comia alguma coisa, comida gorda. Porque tem gente que comia assim, mandioca assada, milho assada, aquela moleca. Era. Nossa. Carne de porco. Carne, né? De porco bem gordurado. Tudo misturado, né, Ceará? Tudo misturado, macetava isso aqui, põe na água, tomava. Rapaz, mas amargava até o cérebro, eu lembro. Eu lembro. Só que amargo. Eu tomei. Amargava até o cérebro. Mas também resolvia mesmo. O tomo tava empanzinado, Eu falava empanzinado. Exatamente. Ah, de repente, ou você vomitava, ou você soltava. Resolvi. Devia saber que a natureza é tão bela, tão maravilhosa, que nós estamos falando de assunto de 50 anos atrás e ainda tem aqui, ó. Tem um prazer de ter manter essa aqui. Tá grande, né? Você viu aquela babosa? Essa aqui, ó. Diz que medicinal é. Pra medicina, essa aqui é a melhor. Cada folhinha estreita. Ah, eu não sabia. Aquela lá fica uma folhona, né? Aquela deve ser então melhor pra cabelo. Pra cabelo. No caso, né? Eu acho que eu tenho em casa. Que eu tenho em casa é da grande. Eu tenho da pequenininha, mas é uma rajadinha. O senhor tem dela? Não. Ela, eu já vi dela. Não deu muda ainda, essa aí. Se eu tivesse, então, eu ia dar também, pra você. Ali no meu dela. Depois eu vou mostrar pra vocês. Tem uma daquela grande, mas o tanto de muda, que ia sair. Ô, Madalena, indo pra Minas, a gente conhecia alguma...
gente tem o privilégio de alguma coisa diferente, nós trazer pra eles, sim, pra cá. Sim, nossa, foi o que porque lá a gente tem aquele, igual o seu Deca falou pra nós lá, aí o seu Deca levou nós lá pra ver a muda. Eu não lembro pela agora. Deixa eu ver agora o que, que ele me mostrou lá, que eu fui lá ver com ele. Eu falei, nossa, seu Deca, faz muitos anos que eu não vejo isso. Se tiver, nós podemos trazer pro seu Ailton. Sim. Né? Esse daqui é o que, esse? Que jasmim. Ah. O jasmim é diferente. Eu comprei as mudinhas, então ela tá mais pra um orquídea. É, e vai dar flor. Esse aqui é flor também ou é remédio? É flor. Esse é flor. Aí, esse o senhor não conhece? Não. Esse aqui é remédio. Esse aqui é remédio? O que é isso aqui, senhor? Paroba. Ah, já ouvi falar. Já ouvi falar, mas não conhecia. É. Então... Ei, mas gente, aí você passa na beira da estrada lá em Minas Gerais, você vê as coisas. E muita vez não sabe para que serve aí o pariparoba. Então ela, nossa, para muito tipo de saúde. É, Madalena, eu tô até vendo o sorrisão do seu, Mário Nunes. O seu Mário Nunes, seu Ailton, é um amigo nosso, que a gente não conhece pessoalmente, mas é como se conhecesse. Esse, que ele ama isso aqui. Ele ama o que o senhor tá fazendo aqui. O sonho dele é ter o privilégio de ter um sítiozinho para... Pra plantar como o senhor tá plantando, cuidar como o senhor tá cuidando e doar como o senhor doa. Nossa, eu teria, se eu tivesse, queria ter um tempo a mais e um espaço a mais pra mim plantar. Porque quando eu fui na gestão do Paulo Radice, do outro prefeito. Sim. Era o Luizinho, falava o Luizinho do PT. O Luizinho do PT tá em Alfenas. Alfenas. E ele me convidou para trabalhar com ele. Então, ele veio de Alfenas para trabalhar cá, na saúde. Na saúde. Aqui. Isso. Remodelou a saúde. Aqui. Foi, foi. Nossa, entendeu? É. Aí eu, em reunião, falei que eu tinha um sonho de ter. Aí falei do espaço, ele falou, não, gente. Então tem todo o documento. Então, falou, faz um ofício, ele autorizou. Então eu tenho... Tem a documentação disso aqui. Tudo que beleza. Posso estar utilizando. O Luizinho, nossa, é uma pessoa que eu vou falar uma coisa, né? O senhor lembra que ali na área de saúde da prefeitura lá, você não via ninguém, né? Tudo de vidro, cabina. Tirou tudo isso. Tirou tudo. Pra um ver chegar, o outro. Assim, você tem que ver o funcionário. Exatamente. Entendeu? Agora esse negócio que o funcionário fica escondido. É, não dá. Eu lembro. Entendeu? Aí. Ei, babá. Nesse caso, o pariparoba usa-se como, seu Ailton? Então, esse é chá também. Chá também. Da folha também. Da folha também. Variedade de problema de saúde. E ele só dá assim, é pequeno ou é árvore isso aí? É uma árvore, né, bem pelo que eu tô vendo? Não, espera não. Ele veio uma professora aqui. Uma mudinha desse tamanho. Como ela é. Eu imaginei, eu lembro que meus pais falavam que era mais lugar úmido. Quando eu vou plantar aqui, porque vai estar sem úmido. Plantei aqui, ela tá. Dá uma folha bonita, tá subindo, né? Tá subindo aí, né? É. Mas o senhor não sabe o tamanho que dá. Não sei até... Mas dá pra imaginar que é uma árvore, né, Madalena? Pelo tronco que tá subindo aí, né? Tá subindo aí, né? É. Olha aqui, Cícero. Mostra aqui. Isso aqui é uma delícia. Eu amo esse almeirão. Almeirão roxo, né? Almeirão roxo. Nós temos um amigo lá no bairro do Tatu. Isso aqui na casa dele é festa. É. Que terra abençoada que ele tem. Que tem lá, né? É. Então, Esse tipo de tomatinho aqui, é tomatinho? Esse é o caipira, o tomatinho caipira. Ah, aquele sim. Mesmo que você pegou lá é... Só que é um pouquinho. O caipira tem um caipirinha que é mais pequeno. Menorzinho ainda? E aquele lá que é... Maior. Que é aquele que você pegou lá, que é maior. Ah, sim. Depois esse você é caipira, mostra lá. Esse é o caipirinha mesmo, né? Entendi. E para as mulheres, ó. É? Rosa. Olha aqui que linda. Para as mulheres, rosa. Ah, você até com a sua blusa aí, você quer saber? Por dia que tinha aqui uns cachorros da rosa branca. Aí, fica bem, fica a rosa também, a blusa, mas fica bem. Você, aí eu tive o privilégio de conseguir uma mudinha dessa paineira aqui, ó. Ah. Que nasceu e eles, o pessoal da limpeza ia cortar. Eu peguei a mudinha e levei para um sítio. É. Tá duas vezes mais alto que esse aqui já. Mas isso não é a paineira. Ah, é aquele de fazer doce? É aquele de fazer doce. Olha só, gente. Eu tô achando que é a paineira, mas eu conhecia. Jaracatiá. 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 Eu tô achando que é a paineira porque ele parece com a paineira. É idêntico, né? É, eu achei que foi paineira. Aí quando ele falou, mas não é paineira, eu lembrei. Eu lembrei, jaracatiá. Nossa, quando já comemos tanto doce nesse aqui. Eu lembro que eles fazem um furo no tronco. Eles fazem um furo no tronco.
Assim, quadrado. Aí tira o miolo lá de dentro. Então, como na região que nós morava no Paraná, aquela cultura da, nossa, da cada tronco que é. Então, a gente cortava os galhão, aqueles galhão, eles tiram, tipo no palmito, tiram uma casca, aqui dentro tem um miolo. O miolo que faz o doce. Então, a gente fazia o rapadura, né? Rapadura. Fazia o melado, que ela fazia rapadura e colocava dentro. E se você fizer o doce também, e falar pra... Esse daí se trouxe da onde? Esse aqui veio do Mato Grosso. A mudinha. Tem um cunhado lá. Mas ele então cresce bastante. Nossa, aqui vem virar árvore, né? E vai fazer sombra aqui então. Vai fazer fronha. Que até eu acho que ele não tá no lugar adequado aqui. Tá, e agora tirar, bom, dá pra tirar ainda, mas aí pra mexer com ele aí agora. No sítio, né, Bernardo? Esse aqui é o lugar do sítio. Ele... Nossa, eu já conheci isso aí, ó. Mas assim, ó, troncão. De que região que o senhor é do Paraná, seu Ailton? Olha, eu só morei, eu sou paulista, mas morei no Paraná. Morei quando nós fomos para o Paraná, faz alguns dias, né? 1967. Né? Um dia desse, né? É. Nós fomos para Cascavel. Meus pais comprou propriedade em Cascavel, mas como os corretores aqui do estado de São Paulo, sabe, sempre teve e tem pessoas espertas, né? Então eles vendiam as propriedades, né? E mostrava uma fazenda aberta. Quando as pessoas iam lá, existiam as terras, mas era lá no fim do mundo. Então meu pai comprou essa propriedade, né? Então meu pai disse pra gente, ele foi primeiro, que dava 12 quilômetros do centro de Cascavel na cabeceira do lote. Quando nós fomos para lá para abrir de Balmato, fazer a casa, para ir buscar a família, nós andamos 55 quilômetros de jipe. Aí acabou a estrada. Meu pai falou, pai, era 12 quilômetros. E tinha um picadeiro junto a gente. O picadeiro falou, não, sou domingo, pai, tava domingo. Né? Não, sou domingo, é que vocês foram pela cabeceira. Agora o lote é cumprido, nós vamos entrar pelo fundo. Rapaz do céu, eu nunca tinha entrado no mato. Mas mato, a coisa mais linda. Aonde que era a peroba? Você conhece a peroba? Conheço. Não tem cipó, é só desviar da árvore, você podia correr assim no meio. Quando era parmito, era só parmito. E nós estávamos, eu, meu pai, um alemão, e um filho dele e um empregado. Então nós estávamos em 5, mas o picadeiro 6. Então o picadeiro entrou no mato, pegou um revolvão. Aquele tempo podia, né? Vocês querem falar comigo? Vem, chega aqui. Meu pai tinha experiência, mas nós não. Depois que meu pai foi contar, quando ele entrou no mato, meu pai não descolava do picadeiro. Picadeiros tiravam um pé e meu pai colocava outro. E sempre conjunto. E aquela coisa mais linda, aquela mata linda. Enquanto tinha um tipo um giral em cima daquelas árvores, né? Perguntava, mas quem é aquilo? Falava, isso aqui ó, os caras vêm pra matar onça. Sabe? Faz um giral. Um giral lá em cima. Rapaz, eles chegavam a arrupiar. Aí pra não ficar tão longa a história, nós saímos do hotel 7h30 da manhã. Fomos chegar num acampamento na beira de um rio, chamado Ribeirão da Paz. Era 2 horas da tarde. Puxa, longe, hein? Longe. Tinha mais 3 homens lá dentro do daquela ranchinho. Eu não sei onde que eles arrumaram, um ranchinho coberto de palha de arroz. Não sei de onde que eles arrumaram, porque não tinha. Era tinha arroz ali? Só mato? É. Né? Aí cumprimentamos eles, aí ele perguntou, você trouxe a caixa de bala? Isso que estava junto com a gente. Ele falou, não, eu esqueci. Falou, pô, eu não falei pra você que amanhã eu tenho que ir pra Curitiba no julgamento lá. Não sei que julgamento é esse, né? Pra Curitiba. Eu preciso dessas balas. Aí o senhor já, o senhor, inocente, o senhor não sabia do que se tratava o assunto. Aí né? Começaram a discutir. Eu tinha 17 anos. Aí eles começaram a discutir. Aí o meu pai falou: vamos ficar atrás das árvores. Quem é aquelas arvonas? Se sair bala, pelo menos nós estamos. Tá, disfarçamos e viemos pra trás daquelas árvores. Né? Aí eles se acertaram. Aí veio conversar com nós e falou, nós não tem comida. Mas a comida que eles tinham, nossa senhora, a melhor comida que eu nunca. Uma já tinha comida, mas a outra não. É o pinhão. Vocês conhecem o pinhão, né? Conheço. Nunca pinhão tinha conhecido. Que é uma delícia, pinhão. Por sinal. Então deu 3 pinhãozinhos para cada um de nós. E um pedacinho de mandioca, assim, que eu não sei onde é uma marca da mandioca. Mas aquela era doce, era salgada.
tinha tudo sabor aqui lá, porque com 17 anos, só o café da manhã, 2 horas da tarde... Era um bife, né? Bife, aqui era tudo, né? Três coisinhas que só foi pra... entendeu? Mas comimos. Aí ele falou, vou mostrar pro senhor domingo o lote. E saímos na beira do rio, o pai mesma coisa, picadeiro, o pai junto. Então era 4:30 da tarde, nós chegamos, lembro como hoje. O Marco falou, seu domingo aqui não é 545 o número do Marco, do sítio, o senhor, o pai falou, é. Mas ele falou, mas cadê a estrada da serraria? Ele falou, tá lá na cabeceira em cima. Quer dizer, de qualquer maneira ele tava enrolando, tava, né? Tava enrolando. Entendeu? Né? Aí, falou, vou com você até uma altura, entramos no, na picada, o pai, mesma coisa. Então, aí começou a dar a escurecer. Aí ele falou, agora eu vou voltar, seu domingo, vocês seguem, vocês vão sair na estrada, na serraria. Entendeu? Aí ele despediu de nós, aí meu pai deu sinal pra nós. E o pai, eu lembro como ele fingiu que estava fazendo xixi. Mas depois ele contou que ele estava olhando para ver se o cara ia voltar mesmo. Aí o pai viu que ele distanciou voltando, aí o pai. Aí começou a escurecer. E o medo? De onça. Sem arma, sem nada. O pai tinha um canivetinho que fazia cigarro de palha. E vamos andando. E aí começou a dar uns trovão. Escuro, que só via na hora do relâmpago que você via picada, sabe? Mas mata, mas só tinha picada assim, ó. Gente do céu. E o pai fala, meninos, filho, fica tranquilo, que Deus tá com nós, né? Aí fomos, nós escutamos um barulho de sanfona. Ah, na frente. Lá, tem bendita gente. Bendita sanfona, né? Tem gente. Aí saímos, destampado assim, que tinha feito uma derrubada. E tinha uma casa. E era um dia de sábado. Que tempo fazia barraca, não sei se você lembra, cobia de folha de coqueiro? Coqueiro. Eu morei de tabinha de coqueiro. Tabinha. Aí olhamos, paramos assim, aí demos pra ver, tava dançando. Deu pra ver que era um casamento, né? Viu a noiva, passou dançando por causa do véu, Aguinaldo, uhum. Vai falar um casamento. Aí veio a experiência do pai, falou, ó, vocês ficam aqui e eu vou sozinho, porque na chegada todo mundo junto, eles podem assustar. Achar que é bandido, alguma coisa assim. Falei, não, pai, mas se eu sozinho, eu falei, não, não vai acontecer nada, mas se acontecer coisa, um barulho diferente, vocês também não vai lá, não. Ele esquece de mim e continua a viagem de vocês. Falei, não, pai, né? Falei, não, não vai acontecer, mas se acontecer, ao contrário, vocês vão embora e esquece, né? Estava o senhor e quem? Eu, meu pai e mais 3 pessoas, que era um alemão, que tinha Sim. comprado um propriedade também, o filho dele e o empregado. Então nós estávamos em 5. Sim. Aí o pai voltou com mais dois senhores, falou, ah, vocês vão aqui, ó, essa derrubada aqui, aí você já tem uma picada, você entra no mato, aí uns 200 metros você já sai na estrada. E o pai falou, mas e a serraria? Falou, já sei da história, os corretores fazem isso, eles falam que não existe. Não existe isso. Vai ter um patrimônio, não sei se era 15 ou 20 quilômetros, um boi, chamado Boi Preto. Aí Deus é tão bom, quando nós estávamos saindo na estrada, veio um farol, um carro, né? O pai deu com a mão, que tempo só era Jeep, né? Só Jeep. O cara já encostou o Jeep, o pai contou a história e já começou a chuva. Falou, não pode ir. Entra aqui dentro, tô com pressa ali, dando uns tiros nos caras aí atrás, mas eu levo vocês, tendo patrimônio, né? Aí quando abrimos assim a porta, a luzinha, já vimos que ele tava manchado de sangue, assim. Vai fazer o quê, né? Assim, é, tinha que ir embora, né? Embora. Aí entramos no Jeep, pá, chegamos no patrimônio. Era uma venda assim, né? Lembra que as bombas de gasolina, os caras... De manivela. Aí ele falou, espera eu aqui. Eu acho que era dele ou era de conhecido, que ele entrou pelo fundo. Ah, tinha intimidade, né? Entrou pelo fundo e saiu pela frente. Falou, ah, o que tiver de comer e beber ali, pode comer e beber aqui por minha conta. É? Ah, que bênção, é? Mas só Ailton, como que Deus aí, é bom, não? Aí entrou no jipe e nós, nossa, que fome. Meu Deus. O que tinha aquele tempo nas vendas? Era... Jabá, sardinha. Tinha bacalhau também? Você lembra do bacalhau? Lembro do bacalhau, mas acho que naquela. Naquela lá não tinha. Mas o jabá tinha? Nossa, eu já comi, olha, sardinha salgada e a sardinha de conserva com farinha e tubaína. Ai, comida boa, hein? Nossa, o homem falou, pode comer que é. Falou o nome do cara. Esse é o nome da boca. É. Aí eu falo, olha, ainda contamos uma história, eu falo, esses caminhoneiros tá indo pra Cascavel. Vou conversar com eles, tá com família, vocês vão em cima da tora. Eu lembro disso também. Até sair no asfalto, lá no asfalto vocês ficam, esperam o ônibus que vem de Foz do Iguaçu. Aí pá, chegamos lá no asfalto, era umas 7 horas da manhã.
de cima da caminhada. Aquela noite praticamente não existiu, né? Aí ficamos esperando ali, aí veio o ônibus e viemos para Cascavel. Chegamos no hotel, chamamos até São Luís, o pai. Tomamos um banho, fomos tomar café de novo. Aí o pai contando para o senhor, falou, seu Domingo, o senhor estava bem armado? Falou, nós estávamos. Mas que arma vocês tinham? O pai falou, Deus. Falou, vocês não perderam nada. Aonde vocês estiveram lá? Aqueles homens, se vocês falam alguma coisa que eles não gostam, eles matavam você e jogavam dentro daquele riozão, né? Quem quer dar notícia de vocês? Nunca mais. Então vocês não perderam nada, entendeu? Aí, tomamos um cafezinho, fomos pro escritório, o cara falou, olha, a viúva, o dono da greve morreu, tem a viúva, aquela área que vocês viram é de vocês. Eu falei, mas como eu vou entrar com a família 50, quase 60 quilômetros no meio do mato? Falou, então vocês voltam para Guararapes, que é aqui no estado de São Paulo, e chama o corretor para tomar uma cerveja num reservado lá e mete o revólver nele para devolver o dinheiro para vocês. Aí o pai deu risada, falou, bonito, vou fazer isso. Porque de uma forma ou de outra que aconteceu, eu não vou receber de forma nenhuma. Se eu falar, matar ele, eu vou preso. Não vai fazer isso, que você não era homem para isso, né? E se ele for, quiser me matar, ele me mata, não vou receber também. Aí, perdi. Por isso mesmo? Aí, como eu jogava bola, voltamos para Mambudê. Vocês têm tempo de contar a história? Porra, mas rapaz do céu! Aí de tempo aqui pra nós é feito, né? Se der fome, nós começamos a comer verdura. Aí, de Maringá até Campo Mourão, foi um rapaz sentado na poltrona lá do meu pai, falando que ele cantava na Rádio Comédia de Campo Mourão. Campo Mourão eu conheço a cidade. Conheceu Campo Mourão, né? Daqui lá dá o quê? Uns 800 por aí? É, mais ou menos. Mais ou menos. A gente morava em Barbosa Ferraz, dá 780. É, mais ou menos. Mas isso aí é 800 quilômetros. Aí ele falou pro meu pai, falou lá, é assim, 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 vai ter as propriedades, mas em lugar diferente, comum. Falou, mas se qualquer coisa vocês voltar, deixou o endereço, vocês voltam pra Mamburê, e a gente que nem puder fazer pra vocês, né, faz. Só que não, aí não marcamos o nome. Ah. E pra voltar pra Mamburê. Fomos lá na agência pra comprar a passagem pra voltar, e que cidade que é? Bom, e já a gente falou, mas como? Não tem como a gente vender passagem sem o nome da cidade. Aí o pai lembrou que não era rodoviária, era um ponto de ônibus. Tinha um quati amarrado com uma corrente, assim, entendeu? O pai falou, é uma cidade, tem um ponto de ônibus, assim, tinha um quati amarrado com a corrente. Aí o cara falou, ah, é Mamburê. Ele pai, guardou aquele quati ali. Aquele quati que ele viu. Aí, então é Mamburê. O pai falou, é Mamburê mesmo. Aí voltamos pra Mamburê. Aí chegou em Mamburê, o cara falou, tem hotel, aí vocês podem comer e beber o dia que vocês ficarem, tudo por nossa conta. E aí, aquele tempo, você comprava sítio para começar a pagar daqui um ano, dois anos, ver que vocês lembram com a produção do sítio. Mas aí depois fomos ver as propriedades, a Mamburê é muito arenosa. A terra já ia dar o quê? Mandioca, batata, talvez? Então a região nossa aqui de Palmeiras do Oeste é muito arenosa. Vai falar assim, muita areia. E aí os caras, falando de futebol, os caras chamaram para nós treinar, nós fomos treinar, eu e o filho do espanhol. O senhor era o filho mais velho? Sim. Era mais velho. É. Aí os caras gostaram, o pai falou, filho, eu vou embora para São Paulo e vou ver o que vai fazer. Você quer ficar? Aí os caras falaram, não, fica treinando com nós aqui. Aí fiquei, eu e o filho do espanhol treinando, né? E o pai voltou para São Paulo. Aí é difícil a comunicação naquele tempo. Não existia quase. Né? Aí um mês, meio pouco, o pai falou, filho, eu tô voltando para o Paraná de novo, vou ver em outra região. E aí eu já tava batendo bolinha, tava jogando com os caras. E estava recebendo alguma coisa por não, isso? Não, só casa e comida só, entendeu? E aí o pai voltou para Campo Mourão, aí o pai arrendou uma fazenda, Lusiana, Campo Mourão, indo para Roncador, né? E o pai arrendou uma fazenda, e eu gostava de jogar assim, mas time de vagem, os caras queriam ficar, eu falei, eu não vou ficar, vou embora com o pai. Aí o pai voltou buscar a mudança e fui embora com o pai. E perdemos tudo. Perdemos não, né? Ficamos com vida. Mais importante, graças a Deus. Você quer ver o Júlio? Vamos lá ver o Júlio. Ei, mas a prosa aqui tá boa. Faltou um café aqui e um queijo. Café e um queijo. Vamos lá agora ver. Que bom voltar no tempo. E o mais gostoso é saber que teu pai tinha honra. É, meu pai é nosso. É um honrado. Meu pai é um negrão. É um homem que... Você morou, trabalhou na agricultura, pai em sítio, fazenda. Se o pai mudasse de uma fazenda para outra, no... ia cinco, seis famílias, oito famílias ia com ele, viu? Olha só. Nossa. Veião era
Ele faleceu há quanto tempo já, seu? Faz... Você tá com 12 anos. 12 anos. É. Ligamos, nossa, muito calmo. Nossa, gostava de conversar. Opa, tô vendo uma coisa ali que faz anos que eu não vejo. Ali, esqueci. Aquela ali é a flor da Amazônia. Aquela comprida, vamos chegar lá. É. Eu tô vendo uma coisa aqui que eu colhi muito. Madalena sabe melhor do que eu. Isso aqui, ó. Algodão, né? A Madalena, vou falar. Ela colheu muito algodão. Só que esse aqui é o algodão lá do Nordeste. É o grande, né? É o grande. Nossa, trabalhei... Tem um capucho ali, ó. Deixa eu passar aqui atrás do senhor. Tem um capucho ali, ó. É, trabalhei muito no lavoura de algodão. Lá no Paraná dava muito algodão. Naquela cabeceira de Maringá ali, é. Cambé. Nossa. Eu lembro disso aí. Mas perfeitamente. É, gigante, assim. É, Madalena, esse aí é um que nós não tínhamos lá, né? É. Cício, dá uma olhada aqui, ó. Olha o capucho aqui, gente, de algodão, ó. Olha o capuchão lá em cima. Deixa eu ver outro. Lá em cima. Ah, é verdade, deixa eu ver por dentro. O senhor tá usando ele pra quê aqui? É mais assim pra... Mais por curiosidade? Curiosidade, é medicinal também, né? Porque o caroço desse dele aqui... Dessa qualidade? Porque tirar o óleo pra dor de ouvido, nossa, é excelente, né? Aí, tá vendo, Madalena? Já não sabia que o... Mas dessa qualidade. O caroço do outro também, né? Do... Que bicho? Tadinha da minha neta, nunca vi um algodão na vida. O que foi? Tomou um susto, pegou o capucho saiu de dentro e ela tomou um susto. Eu achei que era um bicho. Não, ela nunca viu, ela não conhece o algodão assim. O algodão é assim, tem filho. Tem um bichinho aqui dentro, mas eles não fazem nada, não? Esse é o algodão normal, que o vovô e a vovó cansou de nossa, colher, de colher. Arrastar aquele fardo nas costas. Nas costas. Na cintura, na verdade. Cintura, né? Nossa. E quando pegava aquele carrapicho que você ia pegar no saco, espetava a mão. Meu Deus. Nem fale, né, seu Ailton? Olha. Voltando no tempo aqui mais uma vez. Ó, gente, só pra você ter uma noção, seu Ailton. Eu ia catando com a Madalena. Madalena pegava a rua dela e eu pegava a minha. É. Só que na hora que nós chegávamos lá na frente, Madalena vendo que eu tava com pouco, ela trocava. Dava um pouquinho. Eu dava o meu pouquinho pra ela e ela dava o dela cheio pra mim não passar vergonha. Não, porque ela colhia mais. É, ela colhia mais que eu. Tinha um passarinho ali, ó. Mostra ele lá. Ah, o sabiá. É. Sabiá. Eu capaz de não conseguir pegar por conta do... Da folha. É porque tá contra a luz, né? Ah, não, consegui. Conseguiu? Consegui. É. Sabiazinho. E tá bem tranquilinho, então quer dizer que aqui ele tem casa, comida e roupa lavada. É. Olha lá. É lá. Ele tá acostumado a tijar, né? Isso aqui... Isso aqui, olha. Deixa eu lembrar o nome desse remédio também. Não. Você não lembra quando... Quando se cortava assim... Mentiolate. Esse é o mentiolate? Mentiolate. Ah, Madalena. Ele falou uma coisa agora, eu lembrei. Nossa. Sabe onde nós vimos o mertiolate? Então, você... Lá na casa do... Deixa eu só focar aí. Você cortar, se fizer um corte, você passa o líquido. Mesmo. Olha lá, pessoal. Rapidinho, tá cicatriza, entendeu? Ó, que interessante. Cicatrizante, o mertiolate. É? Eu lembro que eu vi isso aí lá na casa do Ismael, em Juruáia, Madalena. Pai dele mostrando pra nós. É, então. Sim. Ganhei uma mudinha. Nossa, tem que arrancar porque vai cair, não. O senhor tem mão boa, senhor. Tem mão boa mesmo. Aí, tudo muda. Olha só que muda linda essa daqui, Cícero. É. Eu vi. É. Já pensei na nossa chácara levando pra lá. Quantas mudas? Quantas mudinhas aí? E quanto que eu já arranquei, né? Vai. Então, esse é o mentiolate. E nós viemos ver o que mesmo? Nós estamos aqui atrás de algum lugar. Santa Bárbara? Santa Bárbara. Então, de quando nós fomos para o Paraná, o sitiante fazendeiro odiava isso aqui, né? Isso é praga, né? Queimava. Dizem que chama raio. Diz que chamava raio, mas hoje é madeira de lei, né? Madeira de lei, hoje não pode mexer. Hoje é madeira de lei. É, não pode mexer. Nossa, e dá umas tábuas para móveis, que é tudo desenhado. É, né? Mas por que será que eles pegam? Será que eles... Esse tipo de árvore prejudicava o solo? Não, é porque tinha demais. Naquele tempo tinha muita madeira, né? Ah, então eu lembro que eles queimavam, falavam que isso era praga, que chamava raio. Porque tinha outras madeiras melhor. Então... Peroba, por exemplo, era na época lá era, vamos assim dizer, entre aspas, era praga, né? Tinha muito, né? Hoje, como acabou, hoje se planta. Planta ela. Que coisa, né? E dá uma madeira muito bonita, que ela tem umas nervuras avermelhadas. É a árvore que fala? É. Tamanqueiro, né? Macia. Nós conhecemos um pé, senhor Ailton, mais ou menos igual esse lá em Minas. É. Aí um dia deu um raio, moço, mas secou de cima e baixo. Secou tudo. Aí, onde é que tá o pepininho, Madalena?
Esse aqui você não falou, isso falou? Ah, então, esse é a flor da Amazônia. Ah, esse que eu vim atrás. Deixa eu passar aqui, filho, só um minutinho. Esse aqui, ó, a flor da Amazônia. É a flor da Amazônia, é um sinal para tratamento de câncer também, entendeu? É muito utilizado isso aqui. Ele estava com uma flor. Ei lá, ligaram a máquina bem ali, viu? É, que tá onde? Tô vendo. Tá detectando. Você falou o que esse dia que aconteceu? Você ia falar alguma coisa da planta. Ah, que estava com bastante flor. Aquela da flor, né? Ah, da flor? Da flor. E costumava uns dias antes ia estar tudo. Ia pegar a flor dela. Me parece a flor de girassol. Ah, é? Mais ou menos. Amarelinha? Amarelinha. Se você for pesquisar, você vai ver. A flor é bem amarelinha, parecendo uma flor de girassol. Entendi. Né, o Rodrigo Cajuru Beba, acho que ele vai vir passar. Ah, tô vendo lá passar mesmo. Ah, lá o Cajuru Beba lá. Eu vou focar daqui. Olha só como é que tá carregado. Né? Vou focar daqui mesmo. É, eu vou puxar meu zoom aqui, ó. Bom, pessoal, ali tá o pé de jurubeba, que aliás é uma delícia, né, na comida. Bom, pessoal, então aqui é a flor da Amazônia já seca, né? Completamente seca. E aqui são as sementes. Eu vou pegar aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. A semente, ó. Sementinhas, ó. A flor da Amazônia. Flor da Amazônia. Com certeza, as propriedades dela também são fantásticas, né? É até gostoso de colher, né? É. É, seu Ailton, foi um achado que encontrado, viu? Sempre a gente sabe que tem em um canto ou em outro pessoas como o senhor, mas é mais difícil encontrar. Hoje nós tivemos o privilégio de passar um bom tempo aqui. Eu não tenho mais erva porque eu não tenho encontrado, viu? Eu vou comprar as mudas nessas estufas aí. São bem poucas mudas de qualidade, porque tem milhares de qualidade. É, de erva, graças, entendeu? A Deus por isso, né? E eu... O dia que eu fiz a intenção de comprar semente, e tem uma casa agrícola no antigo Mercadão. Sim, pegou fogo. É mesmo, lá pegou tinha fogo. Mesmo. Eu preciso arrumar outra casa agrícola para eu poder encontrar semente. Será que não acha assim em Cordeirópolis ou em Gacemápolis? Então, nas Arthur Nogueira, que tem muita... Nas estufas lá em Cordeirópolis, já fui em várias delas. Não acho. Não acho. Tá? Você acha assim, ó. Uma erva doce... Hortelã, mas o senhor estaria procurando o que especificamente? Olha, outras que eu não tenho. Outras que eu não tenho. Entendi. Que eu não tenho. Pela internet, não, ainda não. É. E funciona, né, velho? Funciona, nossa, pela internet. E funciona. Fácil, né? Hoje é. É porque às vezes manda semente, né? Semente, é. Porque vem semente. Pela internet tudo é mais fácil hoje. Me lembrou bem. É, vou bem dizendo. E pela internet é hoje. Compra tudo, né? Compra tudo. Tá quanto o sol? Bom, senhor Ailton, palavra pra te agradecer. A gente ainda tem uma erva ali que nós falamos. Então deixa eu cortar o que eu falei, vamos voltar lá. Citronela. Ah, vamos ver. A citronela. A citronela é a parente do Capim Santo. Só que eu, uma vez ganhei uma, não fui feliz não. Minha filha um dia desse aqui veio pra pegar o capim santo, levou a citronela, fez o chá, falou, pai, mas... A citronela, ela é pra espantar a mosquito da dengue, pra tirar... Então, essa é a citronela. A citronela, gente, parece um capim santo. É, você e faz. A pessoa, a gente só em relar nela já solta já, o cheiro, né? É, quando chega de manhã cedo tem mosquito aqui, só pega a folha... E já passa no corpo. Já passa... Aí, bem, outra coisa nós vamos precisar lá. Você conhece ela, né? Conheço. A minha irmã uma vez me deu uma muda, nós viemos pra cá, plantamos, não fomos felizes não, bem. Ela acabou... Não saiu, hein? Então... Não sei o que aconteceu, se era a terra que estava muito ácida ou faltando... Ácido. Morreu. Isso aqui era uma mudinha só, a toceira que estamos. É, ela dá uma toceira bem e se largar, ela vai embora. É igual a cidreira. É, igual a cidreira da família. Falta um talinho, já forma uma toceira. Essa cerquinha aqui, ali já é outra horta de outra pessoa? É outro senhor aqui. Ah, sim.
Ele tem bastante coisa também ali, né? Só que, só que ele não tem a água, então... Fica difícil, né? E aqui, por exemplo, desde 2012 que eu comecei aqui, então tudo por minha conta. Água, instalei, pagava água. Então, em março desse ano, numa reunião com o secretário de saúde... Entendi. E ele fez a reunião, porque ele queria saber, levar a documentação daqui para ele. Ele viu e falou, sorry, o senhor protocola isso no gabinete do prefeito. Aí eu protocolei. E aí um dia apareceu alguém para dar uma olhada, que falou, sorry, eles me mandaram ver aqui, que eles vão liberar para você lá. Isso eu espero há bastante tempo. Né? E quando foi em março, me ligaram para mim lá e mostraram a documentação. Bom, a partir de março está liberada a água. Coisa boa, né? Aí liberaram a água. É porque é pro povo, né, Sérgio? É pro povo. Pro povo. É. Uma benfeitoria para pra nós mesmo. É. Vamos mandar mais alguma coisa, Dé? Não, acho que é só, né? Seu Ailton, então é o seguinte, eu e Madalena estamos gratos, muito gratos. Muito gratos. Mas não queremos ficar só nisso, não. Sim. Nós estávamos conversando ali, o senhor me levou lá no meu tempo de criança, então, lá atrás. Sim, sim. Gostaríamos assim, a nossa casa, o senhor deve saber onde é que é, se não é aqui pertinho. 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 Sim. Sei aí o bairro, gente... mas não sei o local ainda da casa, mas é bem pertinho. Mas eu vou passar o endereço pro senhor pelo WhatsApp. Aí assim, assim que nascer a oportunidade, gostaria da gente sentar. Conversar, você toma café? Toma. Vou te dar um pó de café lá de Minas Gerais, purinho. Eu vou trazer pro senhor daqui a pouco. Sim. Purinho, você vai gostar. Isso pra segurar a nossa amizade, que a Madalena já te admira, não é de hoje. Já. Não é de hoje. Nossa, e eu acabei. Eu vinha falando. E eu não tive a oportunidade. Até tive, né, mesmo? Mas por conta de outras coisinhas, a gente acabou. Mas hoje nós já fizemos amizade. Então aqui tá, pessoal, do canal do Cício e da Madalena, o seu Ailton, que nós acabamos tendo o privilégio de passar uma boa parte dessa manhã. Palavras não dá para agradecer, né? Mas Deus te abençoe cada vez mais. Deus continue te dando esse caráter, né? Amém. Essa docilidade que o senhor tem para com as pessoas, que o senhor cede com amor e Deus traz e põe na natureza em dobro. E a gente vai colocar o senhor agora para o mundo conhecer. A princípio deve ter uns 58 mil que vai te conhecer. E vamos continuar. E muitos vão ver esse vídeo. E vai ficar na plataforma do YouTube. Então muitas pessoas vão relembrar e vão comentar voltar ao passado. Tá bom? Então foi um prazer imenso, obrigado, mais uma vez. Eu quero fazer umas fotos com o senhor e com a Madalena aqui, tá bom?